Salve rapaziada, Razuki aqui com desde o Atari e o jogo Jurassic World. Estou aqui em Jurassic World, no parque, né? Na parte azulzinha. Vamos fazer aqui mais uma pegação de âmbar. Deixa eu ver, o Vale da Geosfera eu já fiz? Já fiz. Só pra contar aqui, já fiz esse aqui também, que é o do Tirano do Indominus. Aqui tem dois, ó. Bem-vindo, Jurassic World, eu já fiz e confronto na rua principal. Vamos lá, vamos pegar esse âmbar. Vai no modo jogo livre, na primeira parte, centro de inovação. Meu Deus do céu, ai, vou botar os bofs pra fora aqui. Beleza, logo aqui no comecinho você pega qualquer personagem que tem acesso ao painel da engenho aqui. Sai da frente, o T-Rex Raptor aqui, por favor. Deixa eu ver, no caso aqui eu não tenho nenhum. Mas beleza, vamos selecionar aqui. Vou usar o Samuel Jackson sem limites. Beleza, e vou acessar esse painel aqui. Isso aqui vai dar acesso a uma sala secreta. Aqui. Certo? Aqui a gente já vê o âmbar, né? Pra conseguir acessar ali, a gente precisa ficar invisível. Então vamos ver aqui se eu tenho... Eu tenho Owen. Pronto. Vou entrar invisível aqui com o Owen. Massa. Agora eu mudo aqui pra Claire. A Zara também tem a moral. Vão cair um monte de âmbars ali. Vários âmbares. Você pega ali o que te interessa. Vamos salvar e sair, né? Coloca aqui voltar pra ilha. Não esquece de salvar e sair pra não perder o seu... progresso, valeu? Beleza, mais um âmbar conseguido. Muito obrigado, inscritos no canal, pela parceria, por vocês terem vindo comigo até aqui. A gente já passou do meio do jogo, contando tudo que tem pra gente ver. A gente já passou de 50%, olha aí. Foi rápido, né? Quando a gente se diverte, a viagem é louca, tá ligado? Se você ainda não é inscrito no canal e gosta de Lego, vai lá. O Desde o Atari é o maior canal de jogos Lego, a gente tem mais de 1.600 vídeos, tá aí. E esse que é o dinossauro mais legal, o Mosasauro, não sei. Vamos lá, no próximo vídeo a gente vê e joga um pouco com o Mosasauro. Putz, é inacreditável, meu. Se você ainda não viu o Mosasauro, você não perde por esperar, não perde o próximo vídeo por nada. Valeu! É nóis! Tá, acabou! Vambora! Valeu!